Ela... Rapaz. Tá, ó, negócio da rabada. Vai nessa, não dói não. O rabo ele deve ser duro, moço. Olha que fria. Tentando tirá-la aqui do meio da rua, pessoal, para o carro não matar. Tentando pegar ela para levar ela pro mato. Mas quem tem coragem de pegar? Cadê? Se o Tatá tivesse aí? Não, tá tivesse que ele não. Ah, levar uma chulapada aqui. Ele ia levar umas lapadas, mas quer dizer que ele pegava, ele pegava. Não pode, Mas ela...